estamos aqui em Belém com os agostinianos recoletos, eu e Dom Jesus recuperando da saúde, ele tem uma mensagem natalina para passar para nós, da nossa diocese de Bragança, os sacerdotes, o povo, lá nas paróquias. Este tempo natalino é um tempo oportuno para desejar a todos a paz, a alegria e as realizações às quais somos chamados a ir fazendo em nossa vida, né? Como vocês já sabem, recentemente eu sofri uma intervenção cirúrgica bastante séria, né? Mexeu com o coração, mas já estou me recuperando. E queria hoje deixar-vos uma mensagem a todos os bragantinos. Uma mensagem de paz, de alegria, de que aproveitemos também as oportunidades que Deus nos concede em nossa vida, tanto em saúde, como também outras oportunidades que vamos tendo em nossa vida. Então, seria muito bom que as aproveitássemos também. Eu quero, neste dia, desejar a todos os bragantinos muita paz, muita alegria. Estamos bem próximos do Natal. Dentro de um par de dias, entraremos no Natal. Esse tempo tão oportuno para desejar a paz a todos, para viver a paz também e a convivência com todos. Então, deixo aqui, pois, a minha mensagem. Que Deus nos abençoe a todos nós, com muita saúde e com muita paz. Feliz Natal para todos. Feliz Natal, bendito seja Deus, bendito seja Deus.